pessoal, tudo bem? Meu nome é Beatriz Ribeiro e hoje é o primeiro vídeo aqui do canal e eu não tava muito sabendo o que eu ia fazer pra começar isso. E aí, hoje eu vou fazer umas fotos pra fazer capa do YouTube, pra postar no Instagram, pra começar toda essa onda de vamos começar um canal. E eu resolvi fazer um se arrume comigo na make que eu vou fazer, é uma make bem básica pra eu tirar umas fotos por aí e ficar belezinha. Então, acompanha comigo. Delimitadas e preenchidas. Eu não sou muito de delimitar a sobrancelha, mas é que a sobrancelha da sua amiga aqui não tá nos melhores dias de pelo. E quando a gente delimita, esses pelos somem. Por isso que eu delimitei, tá bom? Bom, caiu. Bom, vamos começar com a aplicação de sombras. Eu tava pensando em fazer uma make marronzinha, um pouquinho de brilho, um delineado gatinho. Eu vou usar essa paletinha aqui. Vai ser a primeira vez que eu tô usando ela. Só que eu pensei, vou fazer um vídeo de primeiras impressões e tudo mais. Só que essa paleta já passou a fase dela e eu não vou fazer um vídeo que ninguém vai ver. É verdade. Então vamos lá. Eu vou começar com o pincel assim, bem fofinho. Tá sujinho de marrom já, porque normalmente eu uso esse pincel pra fazer a base das sombras. Eu vou usar como base essa sombra aqui, ó, que eu quero fazer uma mais quentezinha. Essa aqui. Então vamos lá, né? Já nem lembro qual que eu mostrei, mas acho que foi essa aqui. Meu Deus, eu não esperava por isso. Tá sendo realmente uma primeiras impressões aqui. Dentro do Se Arruma Comigo, mas vamos lá. Caraca, não esperava por isso. Caramba. Vou fazer um mais arredondado, tá? Que eu gosto bastante. Estou um pouco nervosa, por isso que eu não tô, pra quem já me conhece, tão solta. Mas com o tempo isso vai desenvolvendo, então não estou muito preocupada. É claro. Ó. Bom, galera, a princípio é isso. A gente vai esfumando mais com o passar do tempo. Eu não sei, gente, eu não vim com uma maquiagem pré-definida. Eu tô decidindo tudo agora, pra falar a verdade. Deixa eu ver o que eu vou usar agora. Eu tô com uma roupa neutra e calça jeans e tênis. Então eu posso fazer qualquer coisa. Ótimo, Beatriz, ótima informação. Vou usar um rosinha agora na pálpebra. Deixa eu só achar aqui no mundo aqui um pincel. Pera aí. 2 horas depois. What? Se quiserem me doar pincéis de aplicar, porque eu só tenho onde esfumar, sabe? Aí vocês me ajudariam muito. Mas eu não tenho, então eu vou aplicar aqui no cantinho inteiro, levando pro meio. Bem louco! Quase até o comecinho, mas eu não vou até o final, ó. Vou vir com o pincel que a gente passou um marronzinho e vou dar uma esfumadinha, uma baldinha. Não vou subir muito, porque a ideia é ela ficar pra baixo do mais clarinho que a gente aplicou primeiro. Depois eu acordo com você. Não. Você não viu nada. Com vergonha. Pronto. Beleza, vamos lá então. Agora eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou pegar mais um pincelzinho daquele que eu usei agora, só que limpo, que está aqui. E eu vou passar essa cor aqui, eu não sei porque eu fechei a paleta. Essa cor aqui que tá do lado da que a gente usou. Essa aqui mais escurinha aqui. Agora eu vou pôr bem no cantinho mesmo e depois ainda vou pôr mais uma no cantinho. Então eu tô fazendo tipo um degradê no cantinho, ó. Olha que legal. Thank you.
eu tô olhando pra cá, mas vê se vocês conseguem ver. Eu vou aplicar aqui no cantinho, ó, tá vendo? Eu coloquei ele aqui. Eu não vou pra cima do rodo, eu vou vir só por cima pra dar profundidade. Deixa eu pegar ele um pouquinho aqui, ó, só por cima, ó. Dei a profundidade, voltei, esfumei. Aqui, ó, peguei o pincelão grandão, uni todo mundo. É isso. Deixa eu vir aqui na luz pra vocês verem melhor. Se vocês querem que eu faça um vídeo ensinando vocês a fazer uma make festa pro Natal, pro Ano Novo, algo assim, comenta aqui embaixo pra eu saber, beleza? Me deem ideias de vídeos também, porque eu tô começando, minha criatividade ainda não tá lá das melhores, mas eu vou fazer de tudo pra lançar bons conteúdos pra vocês assistirem mais o nosso canal. Bom, de sombras opacas eu acho que é isso. Mentira, não é isso não. Eu tô afim de ousar. Eu vou aplicar um pretinho, bem pouquinho, adivinha onde? No cantinho, meu amor, isso mesmo. Vou pegar bem pouquinho, olha aqui, tá vendo? É bem pouquinho. Caiu de novo, mas não tem problema, a gente supera. Bem pouquinho mesmo. Vamos ver se essa paleta é muito power. É, muito power mesmo. Não, gostei, gostei. Mas tava melhor antes. Superaremos essa. Se você assistiu esse vídeo até agora, comenta aí embaixo pra eu saber. Hashtag superaremos essa, hein? Mas até que ficou bom, hein? Só acho que superamos bem essa fase do pretinho errado. É que como a luz aqui tá menor do que aqui, é meio ruim pra vocês enxergarem os dois olhos iguais. É a verdade, não minto. Bom, agora sim, vamos para o gris. Eu vou usar essa paletinha da Louis Ancy. Ela é maravilhosa, tô super apaixonada por ela. Porém, as sombras opacas não são muito boas, mas as brilhantes, sem comentários. Olha, para a parte do brilho, eu vou usar essa sombra aqui. Potion. Acho que é Potion. Essa aqui, ela é muito linda. Ela é tipo um rosinha com os brilhos meio dourados, bem bonita. Eu vou aplicar ela, eu não sei ainda com quem, mas... Olha que linda. Muito bonita, eu vou passar mais, porque eu não canso de brilhar. É isso por enquanto. Agora eu vou fazer um gatinho e eu já volto, porque eu demoro muito e vocês não são obrigados a ficar vendo. Aí tá amarrado! Gatinho feito e, gente, sinceramente, dá muita diferença, né? Olha, vou pegar aqui de pertinho. Fica muito mais bonito, eu alongo o olho, né? É verdade. Nossa, nem parece a mesma make. Mas é isso, vamos lá. Vamos só dar uma iluminadinha aqui abaixo das sobrancelhas e vamos para a parte inferior dos olhos. Eu vou usar essa corzinha Darling, I don't know, baby. Essa corzinha aqui, para iluminar aqui em cima, para iluminar. Ai, eu queria tanto ter uma iluminação decente para vocês conseguirem ver. Gente, ela é muito bonitinha. E eu vou aproveitar e usar essa mesma corzinha, só que umedecida. Eu vou usar essa aguinha aqui da Miss Lari. Ela tem um monte de brilho, porém, quando você espirra ela com brilho, os brilhos eles ficam concentrados, não fica bom pra passar depois. Então o que que eu faço? Eu deixo acumular o brilho aqui embaixo, tá vendo? E aí eu espirro ali no pincel, só a aguinha, sem o brilho. Ok, veio o brilho do mesmo jeito, mas o que importa é a gente umedecer esse pincel. Vou vir aqui na sombrinha mais clarinha e vou passar aqui nesse cantinho aqui, ó. Tô conseguindo ver esse brilho, galera? Eu não sei se tá pegando bem no celular. Não, nem vou pegar porque eu não vou precisar dele agora.
Agora eu vou voltar com aquele pincelzinho. Eu nem falei o nome dos pincéis pra vocês, né? É pra você ver como eu sou iniciante. Esse é o da Belize e ele não tem numeração. Mas ele é da Belize, ele tem essa bolinha aqui, ó. Ô, meninas, eu sou uma blogueira e olha aqui, ó. Esse é o pincel, tá? Ok. Oxi. É, a gente vai fazer a parte inferior dos olhos. Eu vou usar a mesma sombrinha que a gente usou por último, que é essa daqui. Primeira, segunda, terceira, quarta, quinta da segunda fileira do último. E vou passar aqui embaixo. Gente, não dá pra ser plena passando sombra embaixo. Parece que o pincel entra nos olhos. Tem que fazer uma cara em... Vou pegar o pretinho. Já avisei que vai dar merda isso. Esse pincel aqui, bem pequenininho. É bem pequenininho mesmo, ó. Conseguem ver? Essa mão suja, maravilhosa. Ele nem tem marca mais, galera. Ele é muito, muito, muito... Nossa, muito velho. E só vou dar uma esfumadinha no pretinho na raiz do cílio de baixo pra ele ficar mais cheinho. Eu não entendi o que ele falou. Gente, esse preto não veio pra brincadeira mesmo, né? Não esperava tudo isso. Olha, não esperava, não esperava. Dá uma unida aqui com o delineado. E claro que eu vou esfumar, que eu não vou ficar com esse negócio marcado aqui, com esse pincelzinho. A gente vem aqui, dá aquela esfumada. Se quiser, pode pegar um pouquinho mais do rosa, fica bem legal. Pronto, gente, os olhos foi isso. Eu não vou passar lápis preto, porque afinal de contas, a noite já tá muito escura pro dia. E pros olhos é isso. Agora vamos pra parte que eu mais gosto, que é a pele. Ó, vamos lá então. Pra pele eu vou começar fazendo o contorno. Eu vou usar esse duo da Vult. Eu gosto muito da cor desse marrom. Desse marronzinho aqui pra fazer contorno. Que ele não é nem tão quente, nem tão frio. Eu acho que dá super certo. E pra fazer o contorno, eu vou usar um pincel bem fofão, porque eu tenho mania de carregar a mão. Então, pincéis mais concentrados pra mim ainda é difícil. Mas a gente vai aprendendo junto, mesmo? Não. Então, eu vou pegar aqui um pouquinho e vou fazer. Como é que eu encontro a marcação da minha bochecha? Tem várias formas, né? A primeira, que é a mais comum, assim. Gente, o ossinho um pouquinho acima. E também tem um jeito que eu faço, que é só fazer uma carinha de metida assim. Oxi. Bichinha pulou bem aqui, ó. Então vamos lá. Eu vou dar uma carregada, porque pra aparecer nas fotos de longe, ele tem que estar um pouquinho mais aparente. Do outro lado. Se você também tem dificuldade de passar o blush do outro lado, fica toda retorcida assim. Comenta aí pra eu saber. Pronto, contorno é isso. E eu vou dar uma aquecida nesse contorno com pó para negras da Fit Me da Maybelline. Esse aqui. O fundinho tá até aparecendo porque eu uso bastante. Bem pouquinho, gente, porque ele assim grita de pigmentação. Eu só dou uma aquecida nele. Bom, de contorno é isso. Agora vamos para o blush. Eu gosto do blush mais rosinha ou um blush coral, coralzinho. Mas hoje eu vou usar o rosinha porque o nosso olho está bem rosadinho. Eu vou usar esse aqui, blush cherry da Rinode da linha Diesel. Eu gosto bastante dele, gente. Eu vou usar esse pincel de blush mesmo. Eu vou passar ele meio que por cima do contorno, porque eu acho que o blush rosado fica muito bonito com contorno. Muito mesmo. Olha aqui. E agora vamos para o iluminador. Eu tô curtindo bastante passar iluminador com esses pincéis de gotinha, porque eu acho que ele fica mais concentrado. Eu vou misturar dois, os dois meus favoritos. Um dos meus favoritos é esse aqui da Belle Angel, que ele é marmorizado. Eu gosto bastante dele, acho ele lindo.
E o outro meu favorito, que eu acho que é até mais favorito que aquele, é esse aqui, que até a tampinha já saiu, que é o da Max 9, número 06. Ele é maravilhoso, olha isso. Ele era um sol, mas... Eu vou começar com ele, aqui assim, nas têmporas. E o outro eu venho só nas partes mais altas da bochecha. Eu pego essa parte mais clarinha aqui, ó, e venho aqui assim, essa partezinha mais alta, porque ele é mais clarinho, tá vendo? Bem aqui, ó. Pontinha do nariz. Deixa. Gente, eu amo brilhar de iluminador. Olha que lindo que fica. De pele foi isso. Nossa, gente, eu arrasei. É isso. Agora vamos para o batom. Bom, gente, a make foi essa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa eu só dar uma mostradinha aqui na luz pra vocês. Tô na frente da janela. Oh! Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal pra me ajudar, porque é meu primeiro vídeo. E eu quero muito que esse canal dê certo. Então, se inscreve aí. Deixa nos comentários alguma opinião legal, mas por favor, deixe só opiniões construtivas. E curte esse vídeo, compartilha com as suas amigas. E quase que eu me esquecendo, galera. A gente não pôs cílios postiços. Então, em 3, 2, 1, vou aparecer de cílios. Cílios aplicado. Desculpa aparecer assim, é que eu tinha esquecido de pôr os cílios. E aí, agora sim, tá perfeita a make. Pronta. É a verdade. Bom, gente, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha com as amigas. Ignora o barulho de fundo. E é isso, gente. Eu prometo, promessem. Os próximos vídeos a qualidade vai estar bem melhor. Bom, o resultado foi esse.